Fala aí, seus mal acabado, bom? 2 anos após a compra da minha primeira Himalaia, estou aqui em Campinas novamente, só que dessa vez testando essa aqui, que é uma 2022. E finalmente esse vídeo aqui é o vídeo da minha avaliação sobre a Himalaia. Após 2 anos, algumas dores de cabeça e uma síndrome de Estocolmo que carrego junto com essa maledeta aqui que eu tanto amo, vamos agora para avaliação. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gas. Pessoal, acho que esse é um dos vídeos mais difíceis até o momento que eu vou fazer aqui no canal, porque eu sei que há uma expectativa muito grande de algumas pessoas quanto ao meu posicionamento sobre essa moto. E eu quero mostrar para vocês esse modelo aqui, que é o 2022. Vocês sabem que em 2020 eu peguei um modelo de Himalaia, comprei aqui na Royal Enfield Campinas. Eu estou fazendo esse vídeo aqui em Campinas. E 2 anos atrás, exatamente 2 anos atrás, eu fiz essa compra para comprovar que essa moto era uma moto que tinha vários problemas. Mesmo sendo uma moto que eu tinha uma admiração, tenho ainda, mas na época eu tinha uma admiração e uma expectativa tremenda quando a Royal anunciou e trouxe. Mas vendo diversas críticas e problemas recorrentes dessa motocicleta, eu decidi comprar para testar todos os problemas. O problema é que eu acabei me apaixonando por essa desgraça dessa moto e tenho uma síndrome de Estocolmo, porque eu sou completamente apaixonado pela Himalaia. E eu quero mostrar agora um vídeo muito honesto para vocês, com um posicionamento meu sobre essa moto, mas quero deixar claro a vocês que é um posicionamento sobre esse modelo a partir de 2022, tá? Quem tem um modelo anterior, eu vou deixar alguns detalhes e, claro, a moto pouco mudou em questão estética. Tem algumas pequenas mudanças estruturais, sim, melhorando, mas eu quero deixar claro que a minha experiência, que eu vou relatar para vocês já já, é referente ao modelo 2020, modelo 2022, e eu vou fazer, sim, uma avaliação dando deixando várias coisas pontuais e várias observações. Eu preciso que vocês prestem muita atenção. Por favor, não distorçam algumas coisas que eu disser. Eu sei que tem muita gente que vai acabar distorcendo. Esse é um vídeo que eu estou tomando muito cuidado, porque eu sei que muitas pessoas estão aguardando, mas eu quero deixar muito claro qual é o meu posicionamento em relação a essa moto. Mas antes eu quero dar a ficha técnica aqui e, claro, pedir para você se inscrever aqui no canal. Se você não é inscrito e gostar desse conteúdo, considera se inscrever. Me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Eu coloco todos os dias as promoções dos meus patrocinadores. Se você quer continuar me apoiando,
Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda, seja membro ou apoiador e continua aí me ajudando. E se você ainda não é um apoiador, vai lá, considera a me apoiar, tá bom? E eu quero agradecer aqui, um agradecimento especialíssimo à Royal Enfield Campinas, que desde o início sempre me apoiou. Muito obrigado, Fernando. Obrigado por todo o apoio, pelo patrocínio. Antes você não era meu patrocinador, mas depois que se tornou patrocinador, acho que até antes de se tornar um patrocinador, você sempre me apoiou. Mas depois que se tornou meu patrocinador, você nunca deixou de me apoiar, sempre esteve comigo. Por isso que eu nunca vou soltar a mão da Royal Enfield Campinas. E eu digo para vocês, sem dúvida, o melhor concessionário do Brasil, que tem uma atenção ao cliente, que tem uma preocupação, e eu vou mostrar para vocês o porquê disso, é a Royal Enfield Campinas. Inclusive, eu estou aqui do lado da Royal Enfield Campinas. Tá? Tô gravando isso ao lado e estou em Campinas. Vamos lá. Deixa eu falar a ficha técnica aqui. Modelo 2022. E vamos lá. 24,5 cavalos a 6.500 RPM. 3,2 kgfm de torque a 4.250 RPM. Tanque de 15 litros. E peso seco de 191 quilos. Pessoal, moto pesada. E a relação peso-potência não ajuda nessa moto. Não ajuda nem um pouco. Exatamente por esse peso elevado. A moto, com todos os fluidos, ela acaba sendo uma moto bastante pesada. E para viagens longas, ela vai. Mas essa relação peso-potência não ajuda. Mesmo com os 24 cavalos, os 3,2 kg de torque. Mesmo assim, quando a gente compara as suas concorrentes diretas, Lander e a XRE 300, ela é uma moto bem mais pesada. É uma moto que, mesmo que ela tenha aí uma cavalaria muito parecida com a XRE 300, ou igual, né, no caso, ela tem uma relação peso-potência que não ajuda. É uma moto pesada. Mas calma, eu quero falar para vocês que ainda assim é uma moto econômica. Ela faz 30 km por litro, se você mantiver aí os 80 km por hora. Eu digo isso porque eu já fiz em rodovia, mantive a velocidade de 80 km, no máximo 100, e a autonomia dessa moto chega a quase 400 km, se você mantiver essa velocidade de até 100 km por hora. Né? Entre 80 e 100, você consegue uma belíssima autonomia. E é mesmo sendo uma moto pesada como ela é, né? E é bem pesada, tá? Os novatos que querem vir para a Himalayan, saibam que é uma moto pesada. Recomendo? Sim, recomendo. Mas principalmente se você já tem experiência com carro, se você tem uma altura, tá? Eu tenho 1,76, então eu acho que a partir de 1,70 você já pode pilotar a Himalayan. Abaixo disso eu não recomendo. É uma moto pesada. Se você vier aqui na Royal Enfield Campinas, fez o teste, fica na pontinha do pé, não vá. Como eu digo, não vá, que é barril FIA, não vá. Esse modelo 2022 era um pouco mais baixo do que o modelo 2020 que eu tinha. Mas ainda assim, se você ficar na pontinha do pé, eu não recomendo. Só recomendo se você plantar pelo menos metade da sola do teu pé no chão. Feito isso, tá valendo. Agora a moto é pesada, pesada para manobrar. Tá? Na ciclística não, a ciclística dela é muito gostosa. É uma moto que se dá muito bem no trânsito, muito bem mesmo. É uma moto que é alta no trânsito, então você não vai ter problema com os carros pequenos, né? E é uma moto que tem sim um perfil urbano também. Mas vamos lá. Vocês estão vendo que eu coloquei alguns acessórios, né? Deixa eu falar um pouco desses acessórios. Protetor de motor e outra coisa, todos os acessórios que eu falar aqui, eu vou deixar na descrição desse vídeo os contatos, tá? Das empresas que cederam esses acessórios, que me patrocinam, que me apoiam. Então, podem olhar aí no, na descrição do vídeo que vocês vão encontrar os contatos das respectivas empresas, tá bom? Se você não sabe como chegar na descrição do vídeo, se você tiver no celular, basta tocar no título do vídeo. Aí você vai acessar a descrição. No computador é simples. Vamos lá. Esse protetor de motor, afastador de alforge, suporte de celular ou GPS. O que mais? Vamos aqui. Protetor de farol. Protetor do
reservatório de fluido de freio e do cilindro, mestre, do freio. Todos esses acessórios são da Rosarte Serralheria e eu mando aqui o meu beijo ao Luciano, ao Marcelo Raposo, meu amigo. Um beijo, Marcelão, obrigado, muito obrigado pelo apoio. Essa já é a segunda motocicleta que eu estou colocando os acessórios da Rosarte. Ela está completamente montada aí com acessório da Rosarte. Outro acessório incrível, e eu sei que vocês já perceberam de cara, é esse banco lindo e super confortável, mas é o banco original. A capa de banco que é da GV Bancos, tá aqui, ó. GV Bancos, Guga, um beijo, muito obrigado. O Guga me mandou não somente uma, mas duas capas. E vocês verão aí algumas oportunidades eu fazer a troca de cores, né? É, o banco original dessa moto, desse modelo, ele vem marrom, na cor caramelo, marrom. É, vamos falar marrom, é muito parecido com essa cor. E o Guga me mandou duas cores, me mandou um preto e me mandou um marrom também, para eu fazer essa brincadeira de troca de cores. Isso é que é legal de você ter uma capa de banco. Sim, é uma capa de banco muito confortável, com uma densidade, fácil de instalar, manda para o Brasil inteiro. Lembrando que o Rosarte também envia todos esses acessórios para todo o Brasil. E essa capa de banco, além de ser barata, ela é muito eficiente e digo para vocês, vale a pena. Vale a pena, entre em contato com a GV Bancos. Mas vamos falar do banco original. Eu já viajei mais de 14 horas com essa motocicleta, voltando para a Bahia, fazendo outros rolês, também indo para Recife, de Salvador a Recife. Vocês acompanharam com a Malacabada, né? Essa, para quem não sabe, o nome dessa é Remalacabada. Por quê? Porque é uma Himalayan remapeada. É uma Malacabada remapeada. Então, eu quero mandar um beijo aí pro inscrito, acho que foi o Eduardo, ele que batizou essa moto aqui de Remalacabada. Então, tem a Malacabada que é 2020 e a Remalacabada é 2022. Banco original da Himalayan, excelente. É um banco em gel, muito confortável. Viajei com um banco original, tá? Fiz rolês aqui também com a capa de banco da GV, que dá mais conforto ainda. Mas eu digo, o banco original da Himalayan é excelente. Fiz viagens de longas horas e não tive problemas com relação a conforto. O que eu posso falar mais também? Painel de instrumentos. Gente, sem dúvida, é um dos painéis mais belos que eu já vi. E da Royal, sem dúvida, é o mais belo. É um painel completo. Painel que você tem aqui, o modo que você troca... O odômetro total, parcial, tem o trip 1, trip 2. Você tem luzes espia de ABS. Aqui você pode, essa versão 2022, você pode desabilitar o ABS da roda traseira. Você tem luzes espia da bateria, da injeção eletrônica, do neutro, pisca esquerdo, pisca direito, né? Seta direita e esquerda. E aqui vocês têm o tripper. Muitos de vocês perguntam, pô, tio, isso aí serve, funciona? Funciona, gente. Eu uso, mas pro meio urbano o tripper funciona. E ele funciona da seguinte forma: você vai parear, você vai baixar o aplicativo da Royal Enfield e vai parear. É simples, basta você baixar o aplicativo, ativou o Bluetooth, ligou a moto, ele já vai mostrar lá um código para você parear com a moto. E toda vez que você ligar a moto, você já deixa ativado o teu aplicativo, o Bluetooth, e ele vai acessar a moto e vai parear com a moto. E o próprio aplicativo, ele tem um mapa que você vai dizer para onde você quer ir, ele vai mostrar com setas, tá? Esse tripper, ele está vindo na Himalayan ainda e infelizmente ele não vem mais na Meteor. Ele começou na Meteor, depois ele veio para Himalayan e agora só na Himalayan. Tá bom? Ele é útil sim. A primeira versão eu achei um pouco lenta, mas essa versão ela já está bem atualizada, está rápida, é bem funcional para cidade. Eu uso, tá, aqui na cidade, porque eu não sou completamente... eu não conheço toda Campinas, mas eu uso e me atende. Tá? Me atende legal, eu deixo o celular no bolso e o tripper ele vai mostrando com setas e também mostrando quantos metros ou... quantos metros faltam, quantos quilômetros faltam para você chegar ao ponto, enfim, sempre com setas. Então vale a pena, é útil sim. A primeira versão que eu testei na Meteor era uma versão um pouco lenta, mas essa versão já está bem atualizada e bem legal. Outro detalhe importante que eu preciso frisar é aqui, ó,
Na minha primeira Himalaia, isso aqui era uma bússola, uma coisa muito inútil, a bússola não servia para nada. E nesse lado ficava o mostrador de marcha. Agora com a versão a partir de 2021, essa é 2022, mas essa é 2022, mas a partir de 2021 veio para cá. E aqui sim, ele está numa localização legal, tiraram a bússola, que é uma coisa inútil, e veio para cá, para essa posição aqui, e é bem legal. Painel muito completo, RPM aqui em cima, velocímetro para cá, ele mostra a temperatura ambiente. Não confie muito nessa temperatura, porque o sensor fica bem nessa parte aqui atrás, então ele pega um pouco de calor do motor, mas dá para você ter um parâmetro aí, um parâmetro de temperatura ambiente, tá? Desse lado você tem a hora, aqui você tem o odômetro total, e aqui embaixo você vai trocando pelo odômetro parcial, etc. É um painel extremamente completo, muito bem visível, muito, muito bom. Outro detalhe que eu quero mostrar aqui para vocês são os comandos. Comandos simples, lampejador, luz alta. Ela tem uma característica muito engraçada que muitas pessoas perguntam, uai, essa moto aqui ela é injetada e tem esse afogador? Pois é, tem afogador. Buzina aqui embaixo. Essa versão ela já vem com pisca-alerta. Deixa eu ligar aqui. Ó, pisca-alerta. Já tem pisca-alerta. A versão 2020 não tinha pisca-alerta. Aqui é para você ligar. E aqui é o corta-corrente. E é muito útil, tá? Essa atualização é muito útil mesmo. Ela não vem com protetores de mão, tá? Aqui quem instalou foi a Royal Enfield de Campinas. Eu achei esse suporte aqui de celular perfeito da Rosart, muito bom mesmo, útil, principalmente eu que viajo com essa moto bastante, com esse modelo, né? Esse modelo é um novo, mas sempre viajei muito com a Himalaia, então é muito útil para você aí que quer usar um celular ou um GPS. Então vale a pena você ficar numa posição bem fácil e funcional. Outra coisa que eu percebi do modelo 2020 para o 2021-22 é a bolha. A bolha ela fica mais inclinada, isso dá mais aerodinâmica, melhorou muito a aerodinâmica da Himalaia em comparação a 2020, que era mais reta, ela ficava mais reta. E agora ela vem com essa aerodinâmica mais inclinada. Qual o ponto negativo? É que ela vibra mais. Então ela fica vibrando, principalmente quando você coloca peso, ela dá uma vibração, mas nada que incomode ou que gere qualquer tipo de problema para trinca ou para quebra, nada disso, tá? Outra coisa que eles mudaram também é o bloco ótico. Vocês lembram que as primeiras Himalaia, elas davam problema trincando o bloco ótico, mudaram todo o bloco, melhoraram a qualidade, e uma das coisas que eu não tive problema, e aí a vantagem de se comprar aqui em Campinas, e aí eu vou falar agora quais as vantagens. O pessoal de Campinas sempre foi muito preocupado, e eu lembro que na época que eu comprei a minha Himalaia, ela tinha um problema crônico de trincar isso aqui. Eles colocavam uma espuma expansiva aqui, exatamente para não vibrar. A minha moto nunca quebrou o bloco ótico, exatamente pela preocupação que a Royal Enfield Campinas, que foi a primeira concessionária do Brasil a aplicar o double check, que é aquela checagem dupla para que as motos da Royal não tivessem problema. E na época tinha muito problema. Logo depois de Campinas, várias outras concessionárias seguiram esse modelo de double check, de checagem dupla. Ela sai da caixa e ela é rechecada. Cada ponto dela é rechecado. Outra coisa que a Royal, só a Royal, e aí eu digo com toda certeza, só a Royal Enfield Campinas faz isso. Nesse quadro elástico da moto, eles colocam um acessório, um dispositivo que evita o ranger do quadro elástico. Em algumas Himalayas compradas em outras concessionárias, alguns proprietários reclamam de que o quadro elástico fica rangendo. A Royal Enfield Campinas instala um dispositivo que evita esse ranger. A minha moto tem 2 anos e nunca teve esse problema, tá? Então, quadro elástico tem só aqui em Campinas. Inclusive, outros concessionários entram em contato aqui com Campinas pedindo as dicas desse acessório, inclusive para eles usarem. Mais uma coisa que eu acho excelente, mas é excelente mesmo, além do banco, da autonomia dessa moto, né? Esse tanque e a autonomia da moto são muito bons mesmo, lembrando, até 100 km por hora, essa moto aí pode chegar a quase 400 km de autonomia, são os freios. Essa moto, ela é uma moto com ABS nos dois canais, ou seja, na roda dianteira e na roda traseira, freios Bybrae,
que é uma subsidiária da Brembo. E vocês estão vendo aqui o ABS, e esse freio é excelente. Já usei, viajei bastante, precisei usar e funciona muito bem. Grande vantagem para a Himalayan, que tem freio ABS nos dois canais. Gente, se vocês pensarem que vocês vão estar comprando uma moto mais barata do que a concorrência, e você tem uma moto completa, além do freio ABS nos dois canais, que você pode desligar, tá? As outras não tem isso. Como eu mostrei lá no painel, você pode desligar sim, tá? Você tem aqui a função de desligar o ABS, você pressionando aqui, liga a moto, pressiona, você fica por alguns segundos, e aí você desliga o ABS da roda traseira. Mas por padrão, quando você desligar a moto, ele vai voltar a ativar o ABS da roda traseira. Isso é bom porque você fica sempre seguro. Se você quiser desabilitar, você vai lá e desabilita novamente depois de ligar a moto. E esse freio é muito bom. Outra coisa que essa moto vem, para mostrar para vocês que ela é bem completa, ela vem com AeroKeep. Não vai dar para vocês verem porque essa versão, ela tem a manta do AeroKeep, é preta. Mas a versão 2020, que é a da mala acabada, o AeroKeep é prateado, então dá pra perceber bem que é um AeroKeep. Agora tá na cor preta, mas isso aqui é um AeroKeep, gente. O que é um AeroKeep? AeroKeep é uma manta metálica que envolve o flexível de freio. Então evita a fadiga do freio, evita que quando quando superaquece esse fluido, os flexíveis, eles acabam deixando o freio borrachudo. Então a manta metálica, ela pressiona esses flexíveis, evitando aquele freio ineficiente. Além dele ter um freio ABS nos dois canais, ele tem esse AeroKeep de série. Isso é muito importante. Ah, outra coisa também mostrando aqui para vocês, bocal tipo aviador, né? Uma coisa que tem moto que nem tem isso aqui, já tem bocal tipo aviador. O que mais eu posso mostrar aqui na frente? Ah, o retrovisor. Gosto muito desse retrovisor. Não tenho crítica nenhuma, tá? Esse retrovisor. A moto é uma moto que vibra, tá? E o retrovisor, ele vai seguir de acordo com a vibração da moto. Se você é uma pessoa fresca, não gosta de moto que vibra, essa moto não é pra você. Aliás, moto não é pra gente que é fresca, que não gosta de moto que vibra. Comprar um carro é melhor. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. E moto vibra, tá, gente? Capacete faz barulho também. Continuando aqui, na traseira, nós temos uma traseira com a lanterna em LED. Piscas são halógenos, lâmpadas mesmo. Pisca bem basiquinho mesmo. É um design bem simples. Eu não me incomodo, tá? Não me incomodo com essa coisa. O escapamento também, escapamento basicão. Não me incomoda nada disso. Ela tem um som. Vamos falar do som do motor? É um som estranho, galera. Himalayan tem um som bem estranho. É um motor que quem roda nessa moto sabe disso. É um barulho estranho. Vocês estão dando tchau pra mim? Por quê, hein? Tá, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô fazendo review importante, mas eu quero mostrar os dois culpados disso. Um, ele tá aqui por coincidência. Aquele que me vendeu essa desgraça pela primeira vez. Sou idiota. Você que me vendeu essa desgraça a primeira vez, né? Foi com muito custo, mas você também é culpado, né? Todos somos. Pois é. O Fê, que é o gerente aqui da Royal Enfield Campinas, e você que também trabalhou aqui. Trabalhei. Você que me vendeu a primeira Himalayan, que eu me apaixonei, você é o culpado. Eu tô fazendo finalmente um review lá. Que legal, cara, que legal. Que bom que você gostou, deu tudo certo. Deu a tudo galera certo, me questiona até hoje. Como que você vendeu a moto pro Chico? Falei, cara, muita conversa. E não foi nada combinado, velho. Que legal, claro, velho. Cara, é que assim, se combina não dá certo, entendeu? Léo, obrigado, cara. Tamo junto. Você me fez ter síndrome de Estocolmo com essa desgraça, muito velho. Muito obrigado pelo vídeo também. Tá dando Fê, um beijo, Fê. Obrigado, velho. Eu que agradeço. Tô fazendo o vídeo, cara. Aí sim. E foi o Léo que me vendeu a minha primeira Himalayan e fez, na minha opinião, uma das melhores entregas técnicas que eu já vi. E eu quero agradecer também ao meu irmão Ricardo. Rick, te amo, meu irmão. Obrigado. O Rick foi um cara espetacular. Quando eu comprei minha primeira Himalayan, ele veio aqui, fez os primeiros 500 quilômetros, recebeu a moto com o Léo, né? O Léo fez a entrega técnica pro meu irmão Rick. Rick fez toda a primeira rodagem da minha mala acabada, trouxe pra cá, fez a revisão, e depois que eu vim pra cá pra fazer o rolê com ela. Então, Rick, meu irmão, obrigado por você ter feito sempre por mim. E também, eu preciso deixar aqui um registro para que todos saibam que o Rick, ele foi o primeiro cara no Brasil a levantar a voz mostrando todos os problemas dessa motocicleta.
Ele foi o primeiro cara que foi rejeitado por alguns que são cegos e que negavam, desde o início, o problema dessa moto, os problemas crônicos dessa moto. Se hoje a Royal Enfield Brasil resolveu os problemas dessa moto, eu digo que uma das pessoas que tem total mérito por isso é o Ricardo, do canal Papo na Moto. Rick, um beijo, meu irmão. Obrigado por tudo. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns pela resiliência. Se não fosse por você, a moto, uma das pessoas que sempre levantou a voz mostrando os problemas, se não fosse também por você, essa moto nunca estaria dessa forma e com os problemas resolvidos. Parabéns, meu irmão. Continuando aqui, vamos para frente. Bloco ótico, como eu tinha falado, não trinca mais, aqueles problemas todos. O Rick, ele foi um dos primeiros a pegar a moto, teve uma série de problemas. Problema no tanque, no bocal do tanque, problema no bloco ótico, problema no motor, vários problemas, galera. Hoje, tudo isso não faz parte mais dessa motocicleta. Tudo foi mudado, realmente todos aqueles problemas que o Rick relatou anos atrás, e a Royal Brasil e a Royal India, né? O Brasil, a Royal Brasil relatando todos os problemas e para a Royal India e a Royal India resolvendo todos esses problemas. Então, para vocês terem ideia, a moto do Rick 2018 e agora em 2022, os problemas já foram resolvidos. Então, bloco ótico não trinca mais, não tem mais aquele problema. É, sim, condensa o painel, tá? Aliás, todas as motos da Royal praticamente dá condensação no painel. Então, muita atenção na hora de você lavar a moto. Como eu lavo lá no Miltão do Grau, lá em Salvador, o Miltão, ele sempre toma muito cuidado na hora da lavagem. Nunca aplique o jato diretamente no painel. Evite. Na hora de você lavar, se você mesmo lava, coloca a mão e deixa só aquelas gotículas batendo no painel. Mas nunca aplique nem a mangueira, nem o jato diretamente no painel, porque você terá problemas, tá? Melhorou bastante aquela questão de aquário, né, para criar beta, como a moto do Rick tinha na época. Hoje não tem mais isso, mas condensação ainda existe. Então, se você está num lugar, choveu, está na capa, condensou água, vai entrar, vai evaporar e vai condensar, porque isso acontece com todas as motos da Royal, assim também como acontece com as motos da Harley-Davidson. Eu não estou, juro, gente, eu não estou relativizando, eu estou falando que é um fato. Harley e Royal, parece que elas têm esse mesmo problema crônico da vedação dos painéis. Voltando para cá, esse farol, ele é muito eficiente. Viajei à noite, inclusive eu gosto de viajar à noite, não recomendo para vocês, mas eu já viajei muitas horas à noite e digo sem problemas, esse bloco ótico é muito eficiente. Infelizmente é um bloco ótico halógeno, na lâmpada halógena, não tem nenhum DRL, né? Luz diurna, é bem, bem simples, mas muito, muito eficiente, tá? Como eu disse, freios eficientes nas duas rodas. A gente está com um pneu novo nessa motocicleta. Essa motocicleta, ela vinha, a 2020, a minha, ela vinha com o pneu MT60 da Pirelli, dianteiro e traseiro. O que que acontece agora, a partir do modelo 2021, ela vem com o SIAT. E é a mesma referência do pneu MT60. Então, para você que está achando, poxa, mudou o pneu, é porcaria. Não é. Então, é a mesma referência, basicamente é o mesmo pneu. Assim como a Bybre é uma subsidiária da Brembo, nós temos aí a SIAT, a mesma qualidade do pneu. E digo para vocês, o pneu MT60 é um pneu muito bom. Eu gostei, infelizmente ele tem uma durabilidade inferior a alguns pneus, mas o uso dele, tanto em chuva, que eu utilizei, rodovia, curvas, é um pneu muito bom. Pouco durável, acredito aí que dependendo da tocada de cada um, do peso, do piso, é um pneu que pode chegar a 20 mil quilômetros, não passa disso, mas fica entre 12 mil e 20 mil quilômetros. E digo, esse SIAT, a mesma referência do MT60, beleza? O que eu posso falar mais? Barulho do motor, eu preciso reforçar isso. Barulho do motor é estranho. É uma moto que tem um barulho estranho. É um barulho bem característico da Himalaia. E é um barulho para você aí que não está acostumado com essa moto, você vai achar muito estranho. Quem teve aí XLX 350, Honda Sahara, vai lembrar bem desse som. É um som estranhão, tá, gente?
muitos, depois daquela confusão toda do grilo, muitos acabam confundindo esse som com o grilo e tem diferença, tá? Vamos falar logo dessa questão aí do grilo e da pré-detonação. Pra gente chegar já ao fim desse vídeo. Pré-detonação ocorreu até dezembro de 2021. Eu estou gravando esse vídeo no dia 20 de setembro de 2022, praticamente 2 anos depois de adquirir minha primeira Himalaia, que eu adquiri no mesmo período de 2020. E eu tive pré-detonação no meu motor com 6.500 km. Com a pré-detonação, gera o superaquecimento da câmara de combustão. E esse superaquecimento, ele gera o derretimento, podemos dizer assim, ou queima da junta do cabeçote. E aí, quando queima a junta do cabeçote, pode gerar um problema sério no motor, um problema no cabeçote. E como é que você percebe isso? Descompressão. A moto, quando você para no semáforo, ou quando você para, ela morre. Isso acontecia muito com a XRE 300, antes da mudança do cabeçote. Então, o que que gerava essa pré-detonação? A estequiometria desse motor, ela vinha, que é a mistura ar-combustível, ela vinha como a da Europa. E aqui no Brasil, nós não temos a gasolina igual da Europa. E isso ocorria, gerava muito problema. A Royal Enfield Brasil, ela não teve a preocupação e a responsabilidade, e eu digo isso com toda tranquilidade, de trazer essa motocicleta e fazer a homologação de acordo com o nosso combustível. Se a Royal Brasil tivesse feito isso, tivesse tido a paciência e a responsabilidade de ter feito isso em tempo, essa moto, ela teria sido um sucesso em vendas. E ela não teria um nome manchado como ela teve por 3 anos. E era uma coisa simples, era só uma questão de tempo. Era tempo. Essa moto, ela já vem remapeada a partir de 2021, já vem, dezembro de 2021, a Royal Brasil anunciou o remapeamento. Em 2022, houve um recall velado, mas que a Royal Brasil, ela anunciou, inclusive aqui no meu canal, quem anunciou foi o Ricardo. E a partir de janeiro, praticamente todos os concessionários, e um dos primeiros foi Campinas, iniciou o remapeamento em série de todas as Himalaias que já foram vendidas. E a partir de 2022, todas as motocicletas já estão remapeadas. Mas a Royal Enfield Campinas, em cada ativação, ela faz a checagem se a moto está remapeada. Porque sim, pode ter um problema. Pode ser que alguma dessas motocicletas venha da Índia sem o remapeamento. Acontece, tá, em alguma moto, mas o pessoal, a equipe da oficina, qual que eu mando meu beijo e meu respeito total daqui de Campinas, já me mostrou como é que é o procedimento, né? Tem a ECU aqui embaixo, então eles me mostraram como é que conecta o dispositivo, como é que é indicado, como é que mostra quando a moto está remapeada ou não. Eu vi isso, tá? Obviamente que eu não posso mostrar isso para vocês, mas eu entendi como é que é o procedimento. E cada moto ativada aqui em Campinas, cada moto é checada para saber se está remapeada. Então, quando você compra uma moto aqui em Campinas, você tem a certeza de que a sua Himalaia estará remapeada. A minha mala acabada, a minha primeira Himalaia, ela teve problema no cabeçote com 6.500 km. Vocês viram o episódio quando eu fui para Recife, voltei, baixou 1 litro de óleo. E esse superaquecimento, ele leva a estequiometria diferente, né? Ou seja, misturar combustível pobre gera esse superaquecimento. O superaquecimento, ele pode levar ao colapso do motor e evaporação do óleo. A minha evaporou 1 litro praticamente de óleo. Eu tive muitos problemas, a moto foi guerreira, me levou para casa, eu não precisei chamar guincho nem nada. Daí eu acho que, por isso que eu amo tanto essa moto, eu tenho uma paixão, eu sou apaixonado por essa moto, gente. E eu demorei tanto para fazer esse vídeo, porque eu tenho essa responsabilidade com vocês, para indicar uma moto pro trabalhador que não desse mais aqueles problemas. E eu quero agradecer também ao senhor Osnildo. Senhor Osnildo, muito obrigado. Senhor Osnildo de Ponta Grossa, da Ox Power Chips, que gastou dinheiro do próprio bolso, teve uma boa vontade tremenda de tentar pesquisar, tentar não, de fazer a pesquisa, comprar equipamento, tentar quebrar o código para poder fazer com que a gente fizesse o remapeamento em tempo. Senhor Osnildo, e ele também veio aqui no canal, fez uma live comigo, explicou
deu uma aula pra gente, pra que a gente entendesse o que, que era a estequiometria, o que, que era a mistura pobre, o porquê da pré-detonação. Então, senhor Osnildo, esse vídeo é uma homenagem também ao senhor. Parabéns, muito obrigado. A gente conseguiu através da própria Royal Enfield Brasil, mas eu preciso deixar aqui o meu agradecimento, o meu respeito e a homenagem nesse vídeo ao senhor. Senhor Osnildo, de Ponta Grossa, Paraná, da Ox Powerships. Tá? Também eu quero agradecer a outros mecânicos do Brasil que também tiveram a tomada de decisão de atrasar o ponto. Teve um mecânico aqui de São Paulo que atrasou o ponto, salvou a pele de muita gente. Parabéns também. E outros mecânicos também que ajudaram a proprietários a resolver esse problema. Dito isso, esse motor já deu dor de cabeça para muitas pessoas. Eu sei que muitos que estão assistindo já tiveram Himalaia, não querem ver essa moto nem de perto. Outros tiveram trauma da Royal, outros têm preconceito. Mas eu digo para vocês, a minha opinião é a seguinte: resolveu o problema. Eu já testei na rodovia, testei na cidade. E eu digo, nas rotações que eu percebi a pré-detonação, a moto ela tá mais lisa, ela tá mais gorda, não tem aquela mistura pobre e aquela bateção de pino. Não tem mais, de fato não tem. Usei combustível de tudo quanto é jeito, a moto ela mudou, ela estruturalmente também ela melhorou, a Royal mudou aqui, ela diminuiu também um pouco essa grade, mudou toda a frente, tanto que a própria Rosart ela teve que mudar os pontos de fixação do seu protetor de motor, porque a Royal ela mudou alguns pontos da frente da moto, e a moto ela foi completamente melhorada. A partir de 2021, a Himalaia melhorou muito estruturalmente, e a partir de 2022, e com o remapeamento feito pela Royal Enfield Brasil, que eu parabenizo sim, porque teve a coragem de demonstrar que errou e fazer o chamamento, mesmo que não oficial, mas cada proprietário que fazia a manutenção preventiva, ou que levava na concessionária, a concessionária fazia o recall. De qualquer forma, eu dou aqui os meus parabéns à Royal Enfield Brasil. Poucas marcas dão a cara a tapa para fazer isso. Vocês fizeram, vocês demoraram muito para fazer. Vocês, mesmo assim, vocês continuam com a birrinha boba comigo. Então eu digo para vocês aqui, vocês da diretoria, o próprio senhor Juste, as portas aqui do meu canal estão abertas a vocês. Eu parabenizo vocês, tá? Mas eu não vou ficar passando pano, não. Tá bom? Mas parabéns a toda a diretoria da Royal. Parabéns ao senhor Juste, que tomou a decisão, juntamente com a Royal da Índia, de resolver o problema dessa moto, que é uma moto para você que busca uma moto barata, econômica, para rodar na cidade, sim, para você comprar aí num preço muito inferior às suas concorrentes, Lander, XRE, moto à pronta entrega. E uma moto que dá para viajar. Mas, aí vem o meu ponto. Recomendo a moto? Sim. Recomendo, gente. Recomendo a Himalaia, para você que precisa de uma moto para a cidade, uma moto que os amigos do alheio não olham, uma moto que tem seguro barato. Gente, o seguro dessa moto, dependendo do seu perfil, não chega nem a R$1.000. Uma moto que você vai gastar muito pouco em manutenção, principalmente se você fizer manutenção preventiva. Uma moto que é econômica. Uma moto que tem uma manutenção simples para você que quer fazer a própria manutenção. Mas eu não recomendo você sair da garantia nem a pau. Nenhuma moto da Royal eu recomendo que você saia da garantia. É muito importante que você se mantenha na garantia até o fim. Essa moto são 2 anos de garantia, se não me engano. E poderia ter mais, né, Royal Brasil? Vocês fazem 3 anos com a Meteor, por que vocês não fazem 3 com essa também? Mas vamos lá. Qual o ponto de observação dessa moto? Rodovia. É uma moto que dá para viajar? Dá, vocês já me viram viajando bastante com essa moto. Mas, se você quer viajar com garupa, eu não recomendo. Só recomendo para você que vai fazer uma viagem solo, para você que vai viajar a no máximo 120 km/h, e se você quer fazer uma velocidade média de 110. Essa moto ela não passa de 140. É uma moto que para você chegar a 140, você vai maltratar muito o motor. Você vai exigir demais dessa moto. Por isso que não é uma moto interessante para você que quer viajar
viagens longas com garupa, ela não vai ter essa força, exatamente pela relação peso-potência. É uma moto pesada, é uma moto com 24 cavalos, tem um bom torque, 3,2? Tem, mas ainda assim, pelo fato dela ser uma moto muito pesada, ela não vai lhe dar aquela potência de ultrapassagem e de velocidade final para duas pessoas. Para uma pessoa vai, pode ter certeza, você vai ultrapassar carreta, bitrem, todo tipo de veículo sem maiores problemas. Eu já fiz isso várias vezes, já viajei bastante com essa moto. Inclusive, a maior utilização que eu faço dessa moto é em rodovia e digo tranquilamente, dá para viajar a 100, 110 km por hora. Você não quer viajar nessa velocidade? Pega uma moto mais cara. Essa moto não é para você. Essa moto ela tem uma característica de um som estranho do motor. É uma moto muitíssimo confortável, é uma moto para uma velocidade de 100, 110 km por hora em média, com picos de 120, não mais do que 130, e é uma moto extremamente eficiente no meio urbano. Por quê? Porque é barata. É uma moto que você vai encontrar pronta entrega e é uma moto econômica. Mais uma observação, você quer trabalhar com a Himalaia? Tira isso da tua mente, não é uma moto para trabalhar, não é moto para delivery. Porque é uma moto com a manutenção mais cara do que as suas concorrentes. Se você pensa em pegar uma Lander para trabalhar, até vai, porque é uma moto mais leve, é uma moto com a manutenção mais barata. XRE você vai ser um alvo, vai ter um alvo nas costas. Mas qualquer Royal Enfield não é para trabalhar. São motos pesadas, são motos cansativas, são motos com a manutenção mais cara do que uma Lander ou uma moto, uma Brosta, que eu não recomendo, mas uma Brosta 150 é uma boa moto, ou uma Crosser, que são motos mais adequadas. Essa não é uma moto para você trabalhar, tá? É uma moto para você que quer se deslocar para o trabalho, quer fazer aquele rolê, quer fazer uma viagem longa, solo, sem garupa. É uma moto excelente. Eu sou apaixonado por essa moto, gente. Por isso que eu demorei 2 anos para fazer esse review. Então eu digo para vocês, eu recomendo. Se você quer comprar uma moto com todas essas qualidades e defeitos, vai na Himalaia. Beijo para vocês. Deixa os comentários. Meu carinho, meu respeito a todos citados aqui. Parabéns à Royal Enfield. Parabéns principalmente à Royal Enfield Campinas, os meus patrocinadores que nunca deixaram de me apoiar. Um beijo para vocês, deixem os comentários. Então tá aí, tá recomendada. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.